Your little brother never tells you, but he loves you so. You said your mother only smiled on her TV show. You're only happy when your sorry head is filled with dope. I hope you make it to the day you're 28 years old. You're dripping like a saturated sunrise. You're spilling like an overflowing sink. You ripped at every edge, but you're a masterpiece. And now you're tearing through the pages and the ink. O amor autêntico sabe construir todo dia aquele amor. O amor não depende do dinheiro, o amor não depende da beleza, o amor não depende da juventude. Memories turn to dust. Please don't bury us. I got you. Hoje estão começando um caminho. Começam a construir o verdadeiro amor. Hoje, o teu caminho de santidade, Felipe, tem um nome. Se chama Carolina. Together
Aquela pessoa que tá sempre disposta a fazer tudo. Pode contar com a gente que a gente vai estar com você em todos os momentos importantes da tua vida. If I lose myself, I lose it all. Um caminho muito longo, literalmente longo. A distância não foi curta. A nossa história é uma das maiores provas do mundo que, quando as coisas são para acontecer, quando Deus quer que as coisas aconteçam, elas de fato acontecem. Que a primeira vez que eu te vi, acho que a gente sentiu isso. Eu me apaixonei desde a primeira vez que eu te vi. E que hoje, mais do que nunca, eu tenho a certeza que essa é a escolha que eu faço, que é te amar, que é te fazer feliz, que é cuidar de ti. Brincadeira, porque você ser de horário, não é nada disso. Só que nós sempre remamos para a mesma direção.